Domingo é comemorado o Dia das Mães, uma data muito especial. Afinal, a maternidade é cheia de magia, de amor incondicional. Ser mãe não é uma tarefa fácil, mas é um mundo de emoções, um universo fascinante. E você vai conhecer agora histórias de mulheres que estão sentindo, pela primeira vez, os encantos da maternidade. A reportagem é de Vinícius Mecenas e Miro Ribeiro. Ser mãe, muitas das vezes, não é fácil, mas é um sonho de muitas mulheres em sentir o desenvolvimento da vida dentro da vida. São meses carregando na barriga a esperança, a expectativa, o desejo de um dia poder ser mãe. Com 6 meses, Clara já imagina a realização de ser mamãe de primeira viagem. Estou vivendo um sonho, principalmente porque o pai da minha filha é o amor da minha vida, né? E eu sempre tive o sonho de ser mãe e estou realizando, estou muito feliz, realizada. E foi com tudo milimetricamente planejado que o casal decidiu ter um bebê. Foi planejado. A gente queria muito e deu certo. E aproveitando a vida que eles estão curtindo cada momento, seja nas viagens, nos registros ou simplesmente em um chá revelação, que foi uma explosão de emoções. O nome da menina, eu sempre, desde pequena, eu achava esse nome lindo, Laura, porque é o nome da minha avó. E eu tinha muita vontade que fosse esse nome. Maria é em homenagem à mãe do meu esposo. Então, Laura Maria, a gente foi de cara. A gente decidiu antes de saber o sexo. Já sabia que se fosse menina ia ser Laura Maria. Eu sou um homem realizado com a mulher que eu tenho ao meu lado e não tenho dúvida que um fruto desse amor é algo muito maravilhoso, é algo que a gente, muita ansiedade, né, para conhecer Laura Maria. Eu só tenho a agradecer a Deus por tudo. A palavra mãe é composta por apenas 3 letras, mas carrega um peso e um significado de tamanha responsabilidade, compromisso, dedicação que só as mulheres entendem. Ser mãe vai muito além das fronteiras, barreiras, impedimentos. Ser mãe é o toque, é o olhar, é o afeto, é o conglomerado de sentimentos, que, em outras palavras, se resume no amor. Mãe é cuidado, proteção, amor. Acho que é dar tudo de melhor para um filho. É o maior amor do mundo, eu já posso sentir. Que é o maior amor do mundo. O amor, sobretudo nessa perspectiva dos filhos, talvez seja a maior expressão de vida, né? Você vê potencializado ali, né? Você naquele serzinho e que você quer muito mais de melhor do que você quer para você mesmo. Há quem diga que até para ser mãe tem que se planejar, o que não aconteceu com a Gabriela. É que ela precisou passar por um procedimento cirúrgico no coração. 3 meses depois, descobriu que estava grávida. Foi um processo de muitas reflexões, medo, mas de um anseio. Inicialmente foi um susto, mas depois que eu conversei com o meu cardiologista, ele me tranquilizou. Né, fizemos acompanhamento, tudo certinho, e depois foi só alegria, né? E principalmente depois que eu descobri que era uma menina, que era Maria, nossa Maria, foi só alegria. Durante a sua gestação, realizando os exames do pré-natal, descobriu que iria precisar fazer um parto cesariana, por conta do seu quadro de saúde. Mas nem isso a deixou abalada. A pequena Maria Ayla veio depois de uma batalha, em que a mãe teve que enfrentar para lhe dar a vida. Amor, né? É um amor indescritível, coisa que todo mundo falava para mim. Quando eu tivesse um bebê, eu ia descobrir que esse amor, e ainda quando eu estava grávida, eu achava que eu não sentia tudo isso, mas depois que ela nasceu, foi maravilhoso, né?
Assim, quando a gente levanta aqui, acorda aqui, olha pro rostinho dela, é a alegria do dia, é a força pra gente começar. Ao lado, o papai babão. Marcelo já é pai de dois meninos de outro casamento. Mas dessa vez o clima é diferente, com a chegada da primeira filha, que ele sempre sonhou. Ser pai com quase 50 anos também é algo muito diferente. Então, ainda eu sinto o mesmo frio na barriga do meu primeiro filho. Tá tudo muito diferente, tudo... A energia que a gente deposita. É um ser que chega tão pequenininho, mas que muda todo o comando de sua vida. E são elas que muitas das vezes se dedicam a uma, duas, três, até quatro jornadas diárias. Trabalhando, cuidando da casa, tendo discernimento para distribuir afeto entre a família e, o mais importante, sendo parceira, amiga e mãe. Foi com essa nova rotina que a Gabriela precisou se readaptar. É sempre necessário ter uma rede de apoio e, assim, aqui foi o pai, a minha sogra, minha mãe, sempre me auxiliando, né, para que a gente se sinta um pouco mais segura e vença essa fase inicial, que é a fase mais cansativa, né, porque é tudo novo, cada dia é um desafio e com o auxílio de todos a gente vai vencendo cada dia. E é no dia de celebrar aquelas que dão vida à vida que um beijo, um abraço, um olhar, uma troca de sentimentos faz toda a diferença. Deixe um feliz Dia das Mães, que seja um dia de muita alegria, de muito amor, rodeado dos filhos, né? Que é, acho que é o nosso bem mais precioso. E deixe um feliz Dia das Mães especial para minha mãe e para minha sogra. Quero desejar um feliz Dia das Mães, que Deus abençoe todas vocês e... Em especial para minha mãe, dizer que ela é a melhor mãe do mundo, que ela é um exemplo para mim, que eu quero passar os aprendizados, tudo que aprendi com ela, quero passar para a Laura. E desejar um feliz Dia das Mães, abençoado e maravilhoso. Lindo, né?